Quem chegou, levanta a mãozinha e dá um gritinho. Meu parceiro Nelo Vaqueiro. Valeu, Anderson, um abraço. Vamos embora, tudo ok, Paulo Júnior? A partir de agora, gestão, trabalho todo dia. Prefeito, doutor Nery, eu tenho a honra de convidar. Vem pra cá cantar pra nós, meu parceiro, meu amigo, o véi, o véi, o véi, o véi, o véi. Chegou! Vem, meu parceiro Paulo Júnior. Aí é que eu vejo.